Oi, gente! Hoje eu vim fazer um vídeo pra vocês de favoritos de abril. Maio? Abril? É, de abril. E eu não consegui gravar do mês passado, infelizmente, porque eu tava trabalhando e aí foi muita correria. Eu tava trabalhando no horário normal, mas eu tinha que sair muito de casa, chegava muito tarde, cansada, de fim de semana. Tinha só o fim de semana pra arrumar minha casa e, enfim, cuidar dos meus cachorros, do meu marido, fazer minhas coisas, da minha mãe. E eu não consegui gravar. Então, muitas pessoas me cobraram e eu então. Tá aqui o de abril, mas assim, na verdade não mudou muito as coisas que eu usei em março pra abril, não mudou muita coisa, meio que repeti quase tudo, e então o que eu não repeti eu coloquei aqui as duas coisas e vocês vão ver, e também vai ter o vídeo dos acabados de março e de abril que juntou, tá? Então vamos começar com produtos de pele, de corpo, né? De corpo eu usei de hidratante, esse aqui, esse Johnson, esse da Johnson's, é o Soft Lotion, é o Pele Fresquinha, aqui é uma embalagem verdinha, meio turquesa, loção da hidratante com fragrância microencapsulada. Ele tem um cheirinho doce, assim, meio cítrico, é muito gostoso, e ele some logo na pele, ele absorve rápido, então eu gostei bastante desse, ele deve estar por aqui, assim, mais ou menos, ó. Que eu uso ele com bastante frequência, quando eu vou usar perfume, eu uso esse, quando eu vou usar... Victoria's Secret, eu uso Victoria's Secret, que no caso eu usei esse daqui o mês inteiro, março e abril, alternados, né, esse aqui, o Coconut Passion, ele tá por aqui assim já, ó, e eu quero acabar logo com os meus Victoria's Secret pra eu poder comprar novos, mas esse aqui é o cheiro que eu mais gosto, ele é uma mistura de baunilha com coco, é muito bom. Ai, é um cheirinho bom, assim, de inverno, então nos dias mais friozinhos eu usei ele, junto com o Body Splash, pra dar uma potencializada no cheiro. Inclusive, eu estou com eles hoje. É muito gostoso e toda vez que eu uso, as pessoas perguntam se é o de baunilha, e eu falo que não é, é o de coco e tal. Então faz um pouquinho de sucesso, as pessoas gostam. Então, eu usei esse de hidratante. Pra área dos olhos, finalmente acabou, e eu vou mostrar pra vocês o meu hidratante dos olhos. Eu mandei fazer um hidratante na farmácia que eu trabalhava. E aí eu fiz um creme para olheiras que já tinha uma fórmula meio que pronta lá, assim, uma fórmula que sai bastante. Então eu acabei fazendo pra mim, que vai Biorosol, que é o que age nas olheiras, e Hidroxiprolisilane, que eu não me lembro agora o que é direitinho, mas acho que é um hidratante bem potente. E aí eu mandei fazer 20 gramas, vai durar, tipo, eternamente, é de bisnaguinha assim, ó. E ele, só um pouquinho que eu passo, ele já hidrata bastante a área dos meus olhos. Então eu tô gostando bastante. Eu já usei bastante uma época esse creme aqui. Depois eu acabei... Só que eu não usava direito, né? Não usava todos os dias. Então eu não vi a ação do Biorosol nas olheiras. Como eu tô usando agora todos os dias, porque eu viciei em creme pra área dos olhos, vamos ver se vai fazer efeito ou não. E eu conto pra vocês quando acabar o pote, tá? De demaquilante, eu abri esse aqui da Sephora, que a Ana me deu. Beijo, Ana, pra você. Ele é muito, muito, muito bom. Só que... eu vou fazer resenha dele. Pra mim, o da Clinique ainda é o top número 1, assim. Ele é excelente. Mas esse aqui é muito bom, ele tira muito bem maquiagem. Não sei se tira muito bem a prova d'água, a rímel, a prova d'água, porque eu não uso, mas a lavável tira muito bem. Muito bom, então usei esse. E quando eu tava com preguiça de usar esse nos olhos, eu queria só lavar o rosto e dormir logo, com sono, né? Principalmente nesses dias que eu tava trabalhando. Eu usei o Johnson, shampoo Johnson, que tá mais pro finzinho. Quero comprar já... quando eu for comprar de novo, eu quero comprar logo aquele grandão, porque aí não preciso ficar redicando muito shampoo. Eu usava ele pra lavar o rosto inteiro e papum, acabou. Aí... pro cabelo, o que eu usei bastante nesse mês, de shampoo eu alternei bastante, então eu não peguei, mas eu usei bastante o Tresemmé, usei bastante aquele seda transparente, quando o cabelo tava mais sujo assim, então eu não peguei porque eu variei bastante. E condicionador, eu não uso condicionador, só usei o da Tresemmé, quando eu usei o shampoo da Tresemmé, eu usei o condicionador. E a máscara que eu mais usei esse mês foi essa daqui da Avon, Advanced Techniques. É máscara reparadora que hidrata e nutre os cabelos. Ela funciona muito bem no meu cabelo. Eu acho que ela funciona muito bem pra cabelo que tem descoloração, luzes, mechas, californiana, esse tipo de coisa que descolore o cabelo, que abre a cutícula. Ela é excelente, ela dá um brilho incrível pro cabelo. Muito boa. A minha tá por aqui já, ó, tá quase no fim. Eu não consigo ter noção de onde ela tá, porque ela é totalmente opaca, mas acho que ela tá mais ou menos por aqui, assim, ó. E a Nath fez esses dias
uma resenha de toda a linha Advanced Techniques e restauração intensiva no blog. Eu vou deixar linkado aqui embaixo no box pra vocês verem. E pra quem tá vendo pelo blog, eu vou deixar aqui também abaixo do vídeo o link da resenha, porque, gente, é muito, muito boa essa linha, viu? E ela não é muito cara, não é cara, baratinha, e funciona super bem. Então, usei bastante. De proteção térmica, usei o da Dove, que eu não me lembro se eu mostrei no último vídeo de favoritos. É, esse aqui da Dove, aquele vermelhinho, proteção térmica. Eu gosto dele, mas não é, assim, pra mim, não é excelente, assim. Age como protetor térmico muito bem, mas eu gosto de um spray só, que eu use ele como protetor térmico e que ele já dá uma hidratada, assim, no cabelo, já deixa dar uma amolecida. E eu sinto que ele dá uma endurecida no meu cabelo, pelo menos. Aí eu venho depois dele, eu vim com esse aqui da Elseve. Esse é o que eu tô usando, é pra acabar logo. É o leite pra pentear com filtro V, sabe aquele pra você usar na praia? Só que como eu não vou pra praia tão recentemente, eu falei, vamos botar pra usar antes que isso aqui vença, né? Então eu tô usando ele, ele tem anti-sal, anti-cloro, anti-ressecamento, tá? Como leave-in. E eu não sei se também se eu mostrei no último vídeo favorito, então vou mostrar agora. Eu voltei a usar Moroccan Oil, mostrinha que eu tenho, que eu ganhei na Beauty Fair. Gente, excelente, sem comentários e muito, muito bom. Eu acho que no último vídeo eu tinha falado que eu ia dar uma pausa nele, se eu não me engano, eu não me lembro. Mas a pausa eu até dei, mas eu descobri que por que ele não tava funcionando no meu cabelo. Era porque o meu cabelo tava com as pontas muito, muito, muito ressecadas, arreganhadas, arregaçadas, horrorosas. Tava muito estragado o meu cabelo. Aí o que eu fiz? Eu fiz uma queratinização e uma cauterização. Eu fiz uma cauterização com queratina no meu cabelo. Aí eu falei, vou voltar a usar ele. Aí ele voltou a funcionar. Então, assim, num cabelo muito estragado ele não faz milagre. Então, assim, ele prolonga o seu cabelo ser bonito, mas um cabelo todo podre, ele não vai fazer milagre, tá? E de perfume, pra gente ir logo pra maquiagem, que eu sei que vocês estão loucas, mas não tem muita coisa. Eu usei muito o mesmo, todas as vezes que usei perfume, eu usei ele, o Anne. Não sei se dá pra ver aí. Eu fiz resenha dele no blog, também vou colocar o link aqui embaixo do vídeo, no YouTube e no blog. O perfume Anne, ele vem aqui cheinho, ele já está aqui. Gente, ele é muito gostoso. Ai, é um perfume muito, muito bom. Eu não sei descrever cheiro, mas ele tem um cheiro de frescor, assim, de... Como eu disse, acho que no outro vídeo, não me lembro se eu disse isso. Ah, não, era de outro perfume que eu falei, que tinha cheiro de camponesa saltitando num campo florido com girassóis, sabe? Ah, é muito bom, gente, esse perfume. Então, usei ele bastante. Dá pra usar no dia, dá pra usar à noite tranquilamente. Vamos para a maquiagem! Que eu sei que vocês estão loucas pra saber. Mas não é muita coisa e são quase tudo repetidos, vocês vão querer me bater. De corretivo, eu voltei a usar esse daqui da Maybelline, é o Instant Age Rewind, não sei falar essa palavra. Eu comprei ele na Brigitte's Boutique há muito tempo, e ele fica um pouquinho esbranquiçado pra mim. Eu não gosto de corretivo que deixa esbranquiçada a área dos olhos, algumas pessoas gostam, eu não gosto. Então eu deixava ele meio de lado, por mais que ele seja cor medium, mas ele fica um pouquinho branco, não sei, não gosto. E ele tem o efeito lift e tal, que eu não vi. Mas voltei a usar porque eu estou sem corretivo. Pelo amor de Deus, Silvia, traga meus corretivos logo. Venha, eu cheguei logo no Brasil, Silvia. Porque eu tô sem corretivo, meus corretivos acabaram. Eu só tenho o da MAC, que eu tenho dó de usar. Então eu vou ter usar esse. Enfim, pare de blá blá blá, Juliana. Tá, vou ter usar esse. Aí, de pó base, eu abri essa base em pó da Kiko, que eu fiz a troquinha com a Ana, vocês lembram. Pra quem não sabe que eu fiz a troquinha, procura no canal que tem o vídeo, procura no blog, tem um vídeo de troquinha com a Ana, que ela mora em Portugal. E essa aqui é a Soft Fox Compact, é a mesma daquela solta, só que ela é compacta, tipo a Studio Fix da MAC. Ó, a minha cor é a 06, e ela é assim, ó, ela é bem, é um pozinho bem fininho mesmo. E ela é uma base em pó. Então eu usei bastante ela, ela tem uma cobertura até que boa, assim. Então não é só um pó na cara, assim, ela dá uma cobertura até que boa pra vermelhidões, assim. Eu tô com uma coceira no nariz, gente. Esse inverno é um inferno pra mim. Tá, então é isso. Vou ter usar, abrir ela pra usar, estou amando, estou viciada. De sombra, eu usei isso praticamente uma das vezes que eu usei, porque eu quase não usei sombra no mês passado, e no mês retrasado no mês passado. Mas quando eu usei, claro que eu tive um casamento pra em março, aí eu fiz um look mais, um preto e dourado, mas assim, digo, no dia a dia. Eu usei essa aqui, a Flamingo, da NYX,
Que é essa corzinha de... Vocês não vão conseguir ver. Ah, ela é um rosadinho brilhante. Eu não sei se vai dar pra vocês verem, mas se eu chegar perto aí que vocês não vão ver mesmo. Essa sombra é linda. Muito linda. E agora tô toda cheia de glitter. Ela é muito linda, essa sombra. E ela dá só um brilhinho, assim, nos olhos. Eu gosto muito dela. Eu só jogo nos olhos com um pincel de esfumar. Então, usei ela... Das vezes que eu usei ela. De blush, eu abri esse daqui que eu comprei da... Nossa, gente, me deu branco. Da Gisele. Gi, um beijo. Eu até fiz o vídeo de comprinhas, das coisas que eu comprei dela, mas eu não coloquei no ar ainda. Então, acho que vai depois desse no ar. É um blushzinho da Elf, que se chama Mellow Mauve. Ele é esse meio roxinho, assim, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Fazer uns swatches. Ó, tá vendo? Ele é um malva, assim. E ele tem uns brilhos azulados, mas não aparece nos olhos, tá? Nos olhos, na cara, no rosto. Na cara, gente, eu já tô muito tosca. Mas é lindo, é muito lindo. Eu estou, assim, viciadérrima nesse blush. De máscara eu usei duas. Usei muito, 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 muito em março e agora em abril a One by One da Maybelline. Que é aquela... Tem resenha no blog também, eu vou linkar aqui. Que é aquela que tem esse pincelzinho gordinho, assim. Estou apaixonada por essa base. Mas eu tô tosca, hoje não tô lembrando de falar nada, meu Deus. Por essa máscara, estou apaixonada. Ela é muito boa mesmo. É, quando eu comprei ela, eu não gostei, mas é porque ela tava aguada. Aí eu deixei ela, tipo, uns 3, 4 dias, assim, assim, ó. Aberta, assim, na minha mesa aqui, tomando um pouco de oxigênio. E ela ficou grossinha. Está perfeita. Então, eu usei bastante ela. E quando eu não usei ela, porque eu não tava afim de um cílios muito, assim, poderoso, porque ela deixou cilhão, eu usei a Define Lash. É a verdinha, que não é a prova d'água também. Nenhuma das minhas máscaras são a prova d'água. Que ela é assim, ó, bem molengona. É porque ela dá só uma levantadinha nos cílios. Então, quando eu queria uma coisa bem simples, eu usava ela. Pra máscara dos cílios, eu usei a misturinha que eu aprendi com a Becca. Que é uma máscara transparente com um pouquinho de máscara preta. Pra arrumar a sobrancelha. Por sinal, minha sobrancelha está por fazer. Faz um mês que eu não faço, porque eu não tinha tempo. Mas sábado eu vou fazer minha sobrancelha. De balm, eu arrasei, acabei quase, mentira, né, uma exagerada, vamos ver onde está. É, gente, eu usei bastante. Esse balm da Maybelline que a Ká me mandou, Ká, um beijo pra você, é o Baby Lips, que eu mostrei no vídeo de presentes da Ká. E de batom, minha gente, eu repeti o batom do último vídeo de favoritos, o Frozen da Colos, eu amo esse batom, e ele está... Gente, olha o tamanho que ele tá. Ele tá muito pequeno. Vai acabar logo, preciso de outro, pelo amor de Deus. Então, esse. E pra, por último, dos favoritos, o pincel que eu mais usei foi o meu Kabuki cor de rosa, que eu comprei na Coastal Scents, que é uma fofura, é muito denso, muito fofo. Esse pincel, ele é muito bom, que é, foi pra aplicar a base em pó pra não ficar muito pesado, então eu... Ele pega uma boa quantidade e ele espalha bem. Então eu não fico precisando ficar pegando toda hora produto. E também ela não concentra muito. Ela acaba espalhando muito bem no rosto. Então eu amo esse Kabuki. E é isso, gente. De favoritos é isso. Agora vamos para os produtos acabados. Que não são muitos também. Eu tô aqui fazendo uma propaganda, mas também não é muita coisa. Bom, vamos lá. Eu acabei com o meu... Acabei não, ó. Tem um resto mortal aqui, não sei se vocês vão conseguir ver. Mas isso aqui não chega no bico, eu não conseguia tirar, então vai pro lixo. Com o creme de baunilha da Victoria's Secret, o Vanilla Lace. Eu amo esse cheiro. Ai, eu amo o cheiro de baunilha, mas como o de coco, o Coconut Passion, é um pouco parecido, então eu provavelmente não vou comprar tão cedo de novo. Mas é, eu acabei com ele. Aí eu acabei com o meu Johnson, por isso que eu comprei aquele outro. Também, ó, tem um restinho mortal aqui, mas é que ele não desce pro bico de jeito nenhum, então vai pro lixo, infelizmente. Mas, ó, acabei com ele. Ai, o cheiro é muito gostoso. Só que ele é um pouco mais grosso do que aquele outro. Ai, acabei com o meu demaquilante da Clinique, gente. Ai, que dó, que dó. Olha, gente, é meu demaquilante preferido da vida. Se eu pudesse fazer estoque disso aqui, ter um armário só disso daqui, eu teria.
Porque ele é maravilhoso, ele não arde meu olho. Eu sou muito alérgica mesmo. Tenho alergia a quase tudo. Então, assim, ele não arde meu olho, ele tira com suavidade a maquiagem, ele é mara, ele é mara. Então, assim, em breve eu vou comprar de novo, mas primeiro eu tenho que acabar com os demaquilantes que eu tenho aqui, né? É, acabei com o meu... como é que é isso aqui? Creme para a área dos olhos Nivea Aqua Sensation. Olha, acabou mesmo. Zerei ele, taquei o dedo aqui até o final. Ele é muito bom, mas não é excelente. Não melhora as olheiras. Dá uma hidratação média, não hidrata muito, assim. Esse que eu mandei fazer na farmácia hidrata muito mais. É, porque ele tem um agente... sei lá, gente. Como eu trabalhava em... Trabalho em farmácia de manipulação, eu sei como tá sendo feito, eu sei que tá sendo colocado e a quantidade. Então, assim, aqui eles colocam muito pouco princípio ativo, entendeu? Pra não poder dar uma alergia e tal. Então, não vou comprar de novo. Acabei com ele. Aí eu acabei com o primeiro potinho de Moroccan Oil, o olhinho, que eu abri o outro, então esse aqui acabou. Que dó, preciso comprar um grande. Acabei com o Carmex. Gente, olha isso. Zerou. Já era. Ai, cheira muito bom. E eu abri um outro que eu tinha em potinho, mas não é igual esse daqui. É diferente. Não hidrata tão bem quanto esse, não reconstrói a minha boca aqui. É muito ressecado e fica com aqueles vincos. Não. O que eu abri não é tão bom quanto esse. É uma porcaria. Tanto é que quando eu for na Liberdade, eu vou levar esse potinho, eu vou guardar pra comprar igual, com essa mesma tampinha. O que eu comprei na Asus, foi o que eu abri, ele é de morango e a tampa é diferente. Então, assim, não gostei. Esse aqui tem... como se chama? Manteiga de karité, não, cocoa butter. O que, que é cocoa butter? Acho que é manteiga de cacau. E tem ácido salicílico e o outro não tem. Então eu vou quer desse de novo. Então acabei com isso aqui. E por fim, tava tudo num potinho aqui. Acabei com o corretivo da Tracta. Ó, gente, ele não sai mais nada, ó. Eu giro e aqui nessa ponta, ó, não sai mais nada. Acabou. Esse é um ótimo corretivo. Eu só não vou comprar ele de novo porque estão chegando aí umas encomendinhas minhas agora em maio, de alguns corretivos que eu pedi pra uma amiga. E então eu não vou comprar ele em breve, mas assim, porque eu vou ficar com muito corretivo. Mas ele é um excelente corretivo, ele dá uma hidratada nos olhos, ele é ótimo. Então assim, ó, acabou. E quando ele acabou eu entrei em desespero, porque eu amava esse corretivo, eu amo. Tive que abrir esse aqui que eu não gosto tanto. Abrir não, voltar a usar esse que eu não gosto tanto. Mas por um lado foi bom, gente, porque aí isso aqui não vai estragar, porque eu gastei meu dinheiro nisso aqui, então eu vou usar. E eu vou usando as coisas, entendeu? Aquela coisa que eu falo pra vocês. Usem as coisas de vocês, coloquem uma meta de usar aquilo no mês inteiro, ou então usar aquilo até acabar. Claro, vai alternando com algumas outras coisas, não tem problema. Mas assim, bote uma meta de usar pra usar e acabar. Porque não adianta vocês só estocando maquiagem, comprando, que vai estragar tudo, entendeu? Então assim, claro, sombra a gente vai comprando, que cada hora vai lançando um tipo de acabamento diferente, um tipo de cor diferente. Então assim, sombra é muito difícil de você acabar, mas produtos de pele, tenta usar pra acabar, pra não vencer, não estragar e você conseguir usar, tá bom? Então é isso, gente, acho que é isso. De esmalte, esse aqui é o esmalte que eu tô usando, é esse que tá aqui do meu lado, Vinho Fashion, única camada da Colorama. Ele é lindo, ó. Mas assim, é o esmalte que eu tô usando esse mês de abril. Mês de março eu não fiz a unha, que uó. Nossa, que vergonha falar isso, mas pra vocês verem como eu tava sem tempo de fazer nada. Nem a unha eu tinha tempo pra parar pra fazer. Então, não teve esmalte mais usado. Esse aqui eu fiz a unha antes de ontem, então não valeu. E acho que é isso, gente. É isso, né? Chega que tá ficando muito longo esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de avaliar o vídeo, comentar, se inscrever no canal. E comentar aqui no blog também, se você está vindo pelo blog, se você gostou de alguma coisa, se você quer resenha de alguma coisa que está nos favoritos, que talvez eu não tenha feito ainda, não sei, tá bom? Então é isso, muito obrigada por assistirem, um beijo e até a próxima!